Pra quem inspirou tá aí, hein? É o CDzão volume 2. Agrupamento Jet. Grupo Elite Tianguaense. Na voz do poeta dos caminhoneiros, hein? E o carrão tá por aí. DTH de moradia. Piripiri. Capital dos 4i, hein? E após. A rota vai ser dali 343 e 222. Um abraço ali a Marinette Escanilda. Positiva. E o Papaléguas. E o Papaléguas tá por aí. Unidade 029, hein? Tianguá, Maranhão é o rancho. Ao seu filho Guilherme, a sua esposa Neide, hein? Aquele abraço. E o bombado tá por aí. Seu cargueiro vai sendo ali 1620, hein? Mais top da Ibiapaba. Cuida, Jet. Grupo Elite Tianguaense. Volume 2. Poeta dos caminhoneiros, hein? 2020 chegou. Já emplacamos